Caralho, que época, mano. Que sapato bonito. É melhor estarem aqui de manhã. Caso contrário, vai ter que usar nossas orelhas, porque eu vou comer seus pés até o tornozelo. Eu preciso de sapato novo, cara. Eu faço o que quiser. Eu só não vou roubar, cara. Isso eu não faço, não. Ah, para, chega. Chega, pode ficar com os meus. Eu tenho os velhos ainda. E vai cuidar desses pés. Tá começando a gangrenar. Eu vou sim. Obrigado, cara. Jesus te ama. Jesus te ama. Mataram ele, esse cara. Luzes apagadas, o despertador toca às 7 da manhã. Ele falou que foi atingido por um raio 7 vezes por raio, mano. Eu não entendi nada na hora, mano. Depois eu entendi que era o filme do Benjamin Button lá, mano. May, eu tenho uma má notícia. Eu ouvi dizer que sua mãe morreu. Ela morreu há 2 semanas no hospital. Eles não iam te contar, mas eu tô te contando pra rezar pela alma dela, pra encontrar a salvação. Por favor, não diga nada se descobrirem que eu te disse. Eu não vou dizer nada. Obrigada. Acordando, o abrigo tem que estar vazio até as 9 horas. Lembre-se, reservas para hoje à noite têm que ser feitas até as 15h30. Vamos lá, levantando, vamos embora. Não faça o corpo mole. Vamos lá. Vamos. Então, quer dizer o que aconteceu? Ninguém gostou dos sapatos dele. Engraçadinho. Você acha que é uma piada, cara? Vocês são uma equipe de segurança de primeira. Você estava aqui, podia ter dito alguma coisa. Mas estava dormindo pesado por causa desse contrabando, certo? Se você voltar aqui de novo, a gente chuta você pra fora, lá pra rua. May, vá para o seu quarto e grave estes números. Eu já gravei. Eles são importantes. Pelo bem da sua mãe. Me responda com cuidado. Você tem certeza que sabe esses números de cor? Eu posso repeti-los pra você, mas será longo e tedioso. Olhe pra ela. Está aqui há menos de 1 ano e já tem uma atitude americana. Escuta. Se ela disse que se lembra, então se lembra. Eu me responsabilizo por isso. Fique tranquilo. Então eu tenho uma importante missão para você. Olha pra dieta, cara! Podia levar uma surra pro cara disso, falou? Hã? 4,55.
Eu ia jogar de 500 mil. Se não tem dinheiro, não devia ter entrado na fila. Eu tenho dinheiro. Senhor, eu já disse, se não tem dinheiro, tem que sair. As pessoas estão esperando. Vamos, amigo, você tem que sair. Não ri não, bola, não ri não. Eu ia ganhar de 500 mil. Ele tá incomodando? Ele tá louco, policial. Tira ele. Certo, vamos lá. Ei, você, vamos, vem pra rua. Vamos logo, engraçadinho. Se quer ser palhaço, vá pro circo. Não faça isso na minha área, tá me ouvindo? Eu não quero ver você de novo por aqui. Nossa. Olha só o que encontrei. Inacreditável. Olha pra ele. Olhar pra ele e o cheiro. Vou ligar pros garotos. May, essas são as suas instruções. O Shang vai levar você para conhecer um homem que lhe dará um segundo número. Número que você vai memorizar. Aí você vai ser levado a outro lugar, onde você receberá as instruções finais. Eu sou péssimo em matemática, mano. E eu nem gosto de inglês, mano. Sentiu nossa falta, parceiro? Bem-vindo de volta à força. May, você aprende rápido. Se fizer esse trabalho direitinho, terá um futuro brilhante. Chora, bichão! Pá, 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 pá. Desculpa, mas não posso deixar de falar. Chora, bichão, chora. Eu vou ganhar, mano. Mas aí se eu perder, mano, Como foi seu dia? eu vou perder, mano. Começou ruim, mas agora tá melhorando. O mais duro policial da biblioteca de todos os tempos. Ninguém tem melhor pontaria. Mas sabe qual é o seu maior talento? Unir as pessoas. Quem imaginaria que os russos e nós estivéssemos juntos em alguma coisa? Não eu. Fico feliz em te ver, rato. Quero fazer isso desde que abriu a sua boca. Ouvimos o que o Chess fez com você. E nós morremos. Da cara do Paulo, né, Nós mano? nos sentimos mal pela Annie. Não foi uma sorte. Ela sabia com quem estava. Quando ouvimos dizer que você estava de volta, não pudemos acreditar. Agora, por que você voltou? Por que não foi para um lugar mais longe? Eu quero meu dinheiro, mano. Bateu saudade. Você era um de nós, Buck. Éramos um. Então você traiu a gente. Nós éramos os reis, seu desgraçado! Agora estamos marginalizados! Segura, segura, segura. Aí, mano. Relaxa, Peruá.